Boa noite, meus amores. Estou ah, hum. com o um remédio embaixo da língua aqui para dar uma melhorada, que eu não estou me sentindo bem. Gente, hum. deixa o remédio solver aqui, gente, pelo amor de Deus. Eu acho que a imagem está boa, né? Engraçado, um computador parece tão escuro e aqui fica tão claro. Enfim, graças a Deus, mais uma quarta-feira chegando. Chegou. Já caiu um pezinho d'água aqui rápido, passou, daqui a pouco eu acho que vem outro, mas está um calor do caçamba. Tô sentindo umas dores pelo corpo de novo, não sei o que, que é isso. Enfim, mas já estou aqui com o Dios para resolver esta bagaça. Chegando, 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 quem puder, por favor, aí ajuda, Titi Otan, compartilhando essa live aí para outras páginas. Hoje eu peguei aqui rápido uns ganchos de um grupo lá que eu participo, né? Que eu... Falo que eu não gosto, mas eu participo, tá, gente? Fazer é hipócrita maluca, não. Esses grupos de marmotagem de beco, né? E, e o povo fica lá escrevendo um monte de coisa, escrevendo um monte, fazendo um monte de perguntas, de acusações, e que eu acho mais engraçado é que esse povo faz acusações, mas coloca lá de participante é, anônimo, né? Mas, enfim. Mas antes de falar tudo isso, vamos aqui. O Ganha-Pão. Gatinha já está aqui passando aqui por baixo. Minhas redes sociais passando aí. Uh, fui. Eu, uh... Essa semana eu fui a Baraqueção, é, devolvi aquela imagenzinha de navalha, que aí o Rogério falou assim: ah, mas aquela imagem, tão tem imagem bonita, e você pegou a mais feia. Eu falei: ah, eu fui tentar ser simples, né? Pegar uma imagem pequena. Porém, ele já me deu, e eu não trouxe ainda, que eu vou ter que ir lá para buscar, imagem desse tamanho, gente. Se eu não me engano, eu acho que vai ser de mulambo. Então, se prepare aí o coraçãozinho de vocês, para a gente fazer esse sorteio bonitinho de Bahia. Mas, como eu sempre falo, eu preciso que. Para eu poder ajudar, eu preciso ser ajudado. Então, eu vou precisar que vocês vão lá em massa, gente. De novo, toda vez que eu abro live, eu falo a mesma coisa. Vão lá para o meu Instagram, indique meu Instagram para as pessoas, para as pessoas irem para lá, aumentar lá, seguidores e tudo mais. Gente, para vocês terem uma ideia. O grupo que eu criei dentro do Facebook, Alex Otan Sincero e Amigos, só ali naquele grupo tem 6 mil pessoas. Que quem coloca sempre muita coisa lá de postagem, né? E eu sempre falando, gente, o grupo ele é aberto para qualquer pessoa, e qualquer pessoa pode colocar a postagem que quiser. É óbvio. que antes de liberar a postagem, eu dou uma olhada para ver se é legal o conteúdo ou não. Se não for, eu nem posto. Né? Mas tem sempre uma pessoa que está sempre lá contribuindo e tal. Então, se vocês quiserem fazer parte do grupo também, lá ver alguma coisa, colocar um anúncio de vocês e tudo mais, Alex Otan, sincero e amigos. É um grupo aqui dentro do Facebook, tá? Só procurar que vai achar bonitinho, tá bom? Lá no Instagram, no, do, no TikTok, se eu não me engano, acho que já tem quase duas mil pessoas, mil e poucas pessoas. Então, assim, eu só peço que vocês deem uma força aqui para Titi Otan e vão lá, né, gente? Por favor, vão lá para. Para o telegram para o Telegram para o Instagram, tá bom? Aproveitando também. Olha só, gente. Houve aí um reajuste, tá? Já tá lá, já colocando na mensagem automática do ZAP para marcação de consulta. Houve um pequeno reajuste. Uh, precisei fazer isso, tá? Nada de extraordinário. Aumentei aí, eu acho que foi. Acho que foi 20 reais, se eu não me engano. Agora nem eu sei. Aí, <laughs> a é louca. Tá, mas a agenda está aberta aí. Sempre lembrando a vocês que eu tenho dois tipos de atendimento, tá? Uh, de meia hora de jogo e de uh, uma hora de jogo. tá Na semana anterior e na semana do meu Odu, eu vou fazer uma promoção daquele tipo assim, qualquer né, uma consulta, tanto de meia hora como de uma hora que seja, tá 45 minutos mais ou menos, eu vou abaixar aí o preço absurdamente. Para um valor tipo 50 reais, tá? Meu Odu, agora, é nesse mês que vai entrar, no dia 22, então eu vou fazer isso em, em homenagem a vocês também, tá? Meus seguidores que me dão carinho, que me dão apoio, que me dão tudo. Então, na semana anterior, o meu Odu, e eu vou avisar, lógico, com antecedência, né? Vou fazer uma live. Uma semana, antes da semana que eu vou começar a fazer isso. Então, durante duas semanas, eu vou fazer essa essa. essa essa gracejo de colocar as, as consultas a 50 reais. Mas por enquanto está no valor cheio, tá? Eu também sou filho de Deus preciso pagar minhas contas, tá bom? Deixar passar mais um pouquinho aqui, já começar a ler alguns comentários, tá bom? Leonardo Pimentel, querido, boa noite. O Mulu te abençoe, bem-vindo, obrigado. Fátima Pinto, querida. Beijo, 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 um beijo enorme para o meu, meu povo português. Um beijo enorme. Espero que um dia antes de eu, eu, eu partir dessa para outra vida, né? Que eu conheça a terra de meu pai. Tá bom? Ah, obrigado, Leonardo. Obrigado, querido. Obrigado, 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 obrigado. Hum, obrigado, Tô lindo. Todo mundo diz, né, Fátima? que assim, Todo mundo não, né? Muita gente fala né, que eu tenho a cara do papai, né? Não sei se isso é verdade ou não, mas enfim, se for, graças a Deus, né? Meu paizinho. Massa, meu amor, boa noite. Muculunazambi. Obrigado, meu amor. Obrigado, obrigado. Que o Sumaré nos traga sempre equilíbrio, né? Na nossa vida e tudo que a gente possa fazer, né, que ele faça essas mudanças necessárias para que a gente entenda que nem tudo essa essa bagunça que a gente acha que a nossa vida é, a nossa, nossa vida é sempre uma metamorfose, né? Essa essa mudança de tudo sempre. Vou tirar essa coisa aqui. E Obrigado, meu amor. Bem-vinda, bem-vinda, bem-vinda. Vou fazer, como eu falei, né, alguns comentários e algumas perguntas. Como eu falei também para vocês, escrevi antes, né, hoje, pra, na postagem, quem tiver perguntas, vamos fazer perguntas aí. Eu gosto de responder. Uh, a live da semana passada teve alguns buchichos. Né, eu recebi algumas mensagens de algumas pessoas. Ah, você está não sei o quê, está se expondo, expondo muito a algumas outras pessoas. Eu falei, gente, não, eu estou dando a minha opinião. E como as outras pessoas têm direito de se expor, inclusive fazendo um monte de palhaçada, né? Eu tenho direito de expor a minha opinião. Gente, faz parte, faz parte da democracia, faz parte de, do ser humano, e eu tenho direito, sim, né? Mas a gente pode até estender um pouco sobre esse assunto. Vamos mandar mais uns beijinhos aqui, mas é sobre questões de condições é, de gênero e sexuais das pessoas, tá? Mais uma vez eu vou falar e alertar todas as pessoas. Eu não tenho problema com gênero e condição sexual de senhor ninguém. E nem deveria ter, mesmo que eu quisesse pela minha condição sexual. Tá? Mas eu acho que algumas pessoas podem, podem acabar ficando chateadas com isso, né? Por eu dar a minha posição. E lembrando, isso não tem a ver com política, isso não tem a ver com com, com nada, tem a ver com o meu parecer em relação à questão da religião, tá? É só isso. Agora, se a pessoa quer plantar bananeira, quer se, se achar que é uma pedra, que é um armário, ah, eu não me vejo assim, me vejo assado, ah, é porque eu sou isso ou aquilo, ótimo, todo mundo tem que ser feliz nessa vida e não ficar enchendo o saco de senhor ninguém. Ei de meu amor, boa noite, Mutumbaxé, mutumbá mutumbá, bem-vindo, Paulo querido, Omulú lhe abençoe sua benção. Osmar meu amor, o lhe abençoe, bem-vindo, Osmar filho, e hoje está cheio de Osmar, hein? Boa noite querido, também boa noite, boa noite, o lhe abençoe. Ah, deve ser, será gente. <laughs> Gente, o papai era, era um português. Aqui no Brasil, o pessoal né, tem muitas brincadeiras ridículas. Falando mal de portugueses, né? Falando que português é uma raça burra e tudo mais. Olha, não é porque era meu pai, não. Uma modéstia modesta parte, meu pai era inteligentíssimo, tá? Ele fazia umas coisas assim que, nossa senhora, você ficava verde sem saber de onde que vinha. E graças a Deus, acho que nessa parte do DNA dele eu peguei. João, querido, o te abençoe, sua bênção, meu querido. Bem-vindo. Ai, que bom que você chegou, né, para poder me ver, né? Graças a Deus. É... Então, vamos lá, gente. Não tem muita gente, não, mas tudo bem, não tem problema, porque também, né? As pessoas, as pessoas de repente estavam aguardando para as 8 horas, mas é porque eu tô querendo voltar para esse horário de 7 horas, gente, porque 8 horas para mim até um horário legal, mas eu acabo me estendendo tanto. Que quando acaba a live, já é quase 10 horas da noite, aí tem que comer correndo, tem que fazer sabe? Então eu prefiro começar hoje, porque se eu der uma estendida aí mais de uma hora, que normalmente minhas lives são desse tipo, né? Eu vou terminar aí umas 8, 8 e meia, no máximo, então não dá tempo de fazer um monte de outras coisas. Eu também quero viver um pouco, né, gente? E agora, né? Não sei se não vai dar para mostrar. Mas peraí, Jorge. Jorge. Marido, se ele ouvir pedi para trazer meu filho, né? Não gestei, mas eu nem sabia disso, não estava marcando esse tempo, mas fazia, nove fazia um meses que meu outro filhão partiu e o Jorge foi antes de ontem fazer mais vendas, né? Que ele trabalha com doces, né? Cuscuz, bolos e tudo mais, e ele foi nessa clínica aonde que nosso cachorrinho também já foi atendido várias vezes e lá estava um, um cachorrinho para ser adotado e Sim. ele acabou trazendo traz o por favor o, o Shiva o povo ver e aí ele mandou uma foto, um vídeo dele já coloquei uma fotozinha aqui né, um videozinho pequenininho dele aparecendo e a gente está aqui com esse meu novo filho O coração ficou apertado né gente mas a gente assim eu amo cachorro eu amo gato os meus gatos aqui ainda estão meio arisco com eles eu tô penando aqui com a história de onde que ele vai cagar onde que ele vai mijar Comprei um monte de coisa para colocar lugarzinho para ele, comprei um trabalho desse tamanho. Mas gente, por enquanto ele não organizou. Ele tá mijando tudo, quando ele vai ele mija no não conta, vou lá seco, coloca não sei o quê. Primeira mão para vocês aqui, ó. Ai, gente, o Silva hoje ele tomou um banho. Tomou banho de papai, foi já dar cheirinho. Ai, deu cheirinho de papai. Já tá já tá acostumado aqui, né, tomando as porradas dos gatos. Fala oi para povo, vai lá. Essa cara de sonsozinho, Os gatos passam perto dele, dão um porradão nele, né? Hoje, papai pegou ele e colocou para dar, dar banho junto. tá cheirosinho. O outro pai pode parecer que tá só de cueca, mas ele pode abaixar aqui para as peitolas. A gente bote de cueca também, ninguém nunca viu de cueca. Josta <laughs> tá sem, sem cueca, só de, de, de cueca. Tudo bom, pessoal? Boa noite para todos. Aqui, ó, ó, ó. A benção de vocês, minha bênção para todos aí. A cara. É? Só dorme, gente. Tanto que eu tinha colocado o primeiro nome dele de Soneca, mas aí eu resolvi colocar a Shiva, porque eu acho que tem um pouquinho a ver. E é isso aqui. Já deve... Daqui a pouco tá dormindo aqui, ó, gente. Ai, meu Deus do céu. Olha lá. E a é Sonsa, né? Porque estava lá embaixo me mordendo todo, né? Pois é. Aí o cara já ensinou o seguinte: quando o cachorro começa a morder a gente, a gente tem que pegar uma corda de distração. Tira tipo ah, aquele tá pão bom. e coloca para ele esquecer da gente. Ah. Se continuar, pega coloca ele separado. Vai dormir já de novo. Dormiu o dia inteiro, ah. gente. Vai. Vem. Ah, eu sou de atotô mesmo, né, meu amor? Olha lá, a cara. E alguém escreveu mais alguma coisa, gente? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Ivanilda, meu amor, boa noite. Bem-vinda. Marlene, bem-vinda também, querida. Obrigado. O Amulur te abençoe. Sônia, meu amor, um beijo. Vamos, então, algumas perguntinhas. Por favor, manda pergunta aí vocês também. Uh, eu anotei algumas coisas aqui, porque nesses grupos é assim. Alguém lá que é um participante quer meter pau em alguma coisa, xoxar alguma coisa, fazer uma pergunta, apesar de que eu não sei por quê, que o povo perde tempo de estar em grupos desse tipo, fazendo perguntas de, sobre a religião, de... ai ah, é, na casa é assim, é assado, não sei o quê, parará, parará. E aí eu concordo com vários irmãos de santos, né? com várias pessoas da, da, da vida de santo, que não é nesses grupos que nós vamos aprender a liturgia de uma casa. A liturgia de cada casa a gente vai aprender vivendo dentro dessa casa. Esses grupos, né? como outro grupo que é um pouco mais sério, que é... Esqueci o nome agora, nome não sei o quê... E que as pessoas trocam conhecimentos ali. Mas nesse grupo de beco, as pessoas eles fazem umas perguntas idiotas, eles escrevem umas coisas absurdas, eles querem expor o nome de, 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 de zelador ou zeladora, não sei se vale a pena ou não, essas pessoas. E aí, aí eu fui fazer jogo disso, fui fazer jogo daquilo, e tinha um que uma dessas pessoas perguntando se alguém do grupo conhecia alguém que jogava o jogo de ossos porque ele queria saber o nome da pombageira dele. Daí os doutores da, da, da religião, né, entram para marretar, para escolher fazer um monte de coisa. E eu posso até partir dessa dessa, dessa primícia aí. Essa questão de gente da do nome da pombageira ou do Ixu ou como eu falo, né, dos, dos catiços, povo de rua. Quem tem que ter, trazer essa informação? A não sei que a pessoa realmente não, não dê espírito nenhum, né? é, é a própria entidade. Então não adianta eu ir ali procurar saber, ah, quem é o fulano, quem é Beltrano, porque primeiro o jogo de buzos não traz nome de Exu. O jogo de Búzios, na né? medida logo 16 buzos, ele está ali para trazer as mensagens, a correspondência dos orixás, vamos falar assim, tá? Não é para dar nome de Exu. Ah, Maria, Fulana, Beltrana, Ciclana, Fulano, não sei de onde, é o Exu que, que, que chupa sorvete de goiaba, não, não é isso. Tá? A entidade ela tem que trazer o seu nome, o correto, que eu não sei se hoje em dia está havendo esse tipo de situação, pela banalização da religião. A entidade ela vai ser desenvolvida na cabeça do médium. Tá? Isso não acontece no candomblé, porque aí é uma das perguntas aqui. Né, que aí eu já vou juntar os dois, os dois tópicos. Né? Alguém perguntava lá no grupo assim, Candomblé diz que na Umbanda não tem orixá. E por que no Candomblé tem Exu e Pombagira? A resposta é óbvia. Candomblé, a Umbanda não tem orixá mesmo. Não tem o orixá daquele que a gente entende como orixá do do, do, do da África. Né? O orixá da, do Candomblé, vamos dizer assim. Tá? Lá dentro da Umbanda são os falangeiros que são dos orixás. Que podem ser o quê? Pode ser diversas situações, tá, gente? Tem muita gente já teve umas conversas de dizer que seriam caboclos né essas energias que vêm. Pode ser. Eu não vou entrar muito nesse mérito. Como eu falei para vocês, eu não posso. Distorcer uma religião que eu não conheço profundamente, que eu conheço só superficialmente, porque eu nunca fui um umbandista. Eu tenho entidades de umbanda, mas eu não sou bandista. E, e a resposta é clara nesse sentido. Canoblé não tem é, catiço mesmo, e ponto. Não tem povo de esquerda, e ponto. No Canoblé, o único exu que existe é o exu orixá, e ponto. Não tem Catiço, não tem Pombageira, não tem Exu, não tem Tranca Rua, não tem Mulambo, não tem Farrapo, não tem ninguém. Ah, mas por que que na casa do fulano tem? Resposta é... Ou essa pessoa já veio com essas energias desenvolvidas na, né, na matéria, e aí o zelador ele não vai tirar, e hoje em dia menos ainda, porque esses zeladores eles gostam dessas festas né roméricas que fazem para Exu... Que tudo é regado a muita bebida, a muita fantasia, a muita palhaçada, a muitas coisas de estapafurdia. E muitos zeladores, principalmente, volta novamente à situação dos viados que adoram isso. Normalmente que você vai ver essa patifaria toda, essas palhaçadas todas que eu vi até hoje, ontem, eu acho que foi ontem hoje. Provavelmente deveria ser uma pombageira toda vestida de, de, se eu não me engano, era de rechilier, feio de conta no pescoço, orelha, um monte de coisa, parecia uma ialorixá, tomando martini na, na, no gargalo. Aí você vê o quanto que hoje os médios, que seja do candomblé ou da umbanda, estão fazendo essas palhaçadas. Não se vê mais aquela pombageira, aquele exu, o povo de esquerda, ou o povo de rua, ou os catiços, como eram antigamente. né? Que muitos vinham vestidos de preto e vermelho, colocavam uma, uma roupa um pouco mais simples, uma chita amarrada aqui, um paninho de cabeça que está bom. Hoje não. As viadas, elas querem colocar a com orelha gigantescas, como se pombagira tivesse tomado algum posto, algum carro dentro da casa para estar tá usando aquela porra, as roupas agora elas querem colocar aquelas roupas mais africanizadas possíveis. Ah, mas é porque a pombagira, a pombagira não é africana, não, que não tem pombagira, não tem Exu na África desse tipo. Já começa por aí. Isso é, é, é uma alegoria que esses viados estão fazendo e muita mulher também que também gosta de fazer o sarceiro, né, para não ficar atrás, né? porque as bichas já estão dominando a religião nessa parte da escolhambação, as mulheres também não querem ficar atrás, aí fica aquela coisa, né, coloca a pombageira dela mais sensual possível, com tenha o peito pulando na cara do, do, do cidadão, né, eu não estou nem falando daquele povo lá do Rio Grande do Sul, não, que lá é outra, é outra gamela, é outra coisa, outra situação, né? que as pessoas lá fantasiam lá, coloca as roupas do, das suas entidades que você pensa que todo mundo lá é europeu mas a questão não é essa que eu estou querendo falar. Eu estou querendo falar de que no Canoblé não tem Exu e Pombagira, e ponto, e não tem invenção. As pessoas que são do Canoblé, como eu, por exemplo, que tenho o seu Zé, tem o Tracarrua e tenho o Dona Mulambo, um preto velho, é porque eu tenho aí, de repente, um caminho que possa ser da Umbanda, apesar de que eu não fiz parte. Tá? Mas o Canomblé, vamos falar o tradicional, não se tem casa de tradicional de canomblé que cultue catiço. Tá? Isso que fique bem claro. Muitos anos antes de eu pensar em ser iniciado, sempre foi me falado isso. Por exemplo, na, nas casas matrizes, há lá algum um dia específico do ano, aonde que as pessoas que recebem seus catiços vão ali fazer uma oferenda, um corte para essas entidades. A entidade vem, dá uma fumadinha, dá uma bebidinha e mete o pé, porque não é para ficar fazendo lelê, não. Não virou o lugar comum, como hoje você vê um monte de, de se diz, babalorixá e alorixá, aí dando festas homéricas de Exu como se fosse a coisa mais natural do mundo, e deixando as festas do próprio orixá em terceiro plano, que não é nem no segundo. Então respondendo lá a pergunta que ninguém me fez. Pombagira e Exu só da Umbanda, que, aliás, nem era da Umbanda, foi agregado da Umbanda. Porque essas energias, essas entidades eram da Quimbanda e foram aí somatizadas, né, agregadas para a Umbanda. Assim como, por exemplo, dependendo da Umbanda, elas não trabalham com marinheiros, com banhadeiros, com, com banhadeiros, com baianos, é, com ondinas e vários outros tipos de energias que a gente sabe que existe e as pessoas ficam querendo esculhambar. Assim como também tem o povo da Jurema, que, são, que trabalham. Quase que única exclusivamente com essas energias, né, com outros nomes, que não tem necessariamente que tem que ser Maria Padilha não ser das contas, e tudo mais, e são outros nomes que o, essas entidades da Jurema usam, com, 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 com uma linguagem própria, com vestimentas próprias. O grande problema nosso da, né, é que a ignorância, a burrice, da grande massa da população brasileira, e principalmente do povo de, de, de matriz africana, né, o que se diz de matriz africana, eles, eles ouvem, mas eles não querem saber de onde que vem a, as histórias. Eles não querem procurar realmente entender o porquê de cada coisa e querem meter pau em tudo. Lembrando sempre. Existia uma federação para poder controlar as pessoas em relação a várias coisas. Hoje em dia, essa federação não tem mais utilidade, vamos falar assim. Porque cada um pode estabelecer dentro da sua casa o que ele quiser. Por isso que virou essa chacota, essa palhaçada toda que a gente vê hoje em dia, esse povo fazendo o que bem quer. Porque foi liberado, cada um faz o que bem quer, toca a panela do jeito que quer e vira essa zona. Só que, mais uma vez, eu vou defender meu candomblé e também uma parte da Umbanda. A gente, por mais que tenha dentro do candomblé, que só existe para gente, não existe na África, não existe em canto nenhum, é a nossa, é o nosso culto é só aqui. Só aqui. Se você encontrar, tem um candomblé lá, uma casa de candomblé. Quando eu fui na Rússia, tinha uma casa de candomblé lá. É porque provavelmente vai ter algum brasileiro lá, porque o candomblé é só nosso. E ponto. O que não pode acontecer é que as pessoas, por mais que sejam coisas diferentes, por exemplo, da Angola, que é o que Voduns, outro que é Inquis, e outro é o Orixá, misturar tudo e a pessoa meter pau naquilo que ele não tem entendimento, que ele não compreende. Nós, candomblessistas, nós matrizes africanas, eu estou falando, por enquanto, do Camamblé, temos que respeitar qual é aquela casa, qual é a diretriz daquela casa. Seja, foi no sábado, eu fui numa casa... Uh, Para uma, uma obrigação de três anos de acho que cinco pessoas. E uma delas era um, um, um querido, né, namorado de um outro querido amigo meu, que era de Xangô, ele estava pagando a obrigação de três anos dele. Eu achei a casa muito bonita. É, o Zelador ele também é do IFA. Né, mas ele deixou bem claro no discurso que ele estava fazendo que a, a ideologia, né, os preceitos do Ifá, ele usa para ele, em alguns momentos, como conceito da casa, mas ele separa bem o que é candomblé e o que é Ifá dentro daquela casa para não fazer, como eu digo, essa mistureba na cabeça das pessoas. Ele, ele é lá, vamos lá, ele foi iniciado no Ifá, ele faz as coisas da parte do Ifá dele e está tudo certo. Na parte da liturgia do candomblé, ele toma assento e faz o que ele tem que fazer. E, aliás... Fiquei extremamente feliz de vendo alguns orixás ali, principalmente, não desmerecendo os outros orixás, mas tinha um rapaz lá dando rum com o Ogum, uma coisa lindíssima. E, para quem não, não sabe ou se acha estranhíssimo, o ó, olhão aberto, tá, ó, tinha hora que ficava com o um negócio meio virado, só a bolota da branco, mas assim, dançando lindamente. Né? Você sentia quando passava Sabe, sabe aquele barravento que você sente Quando tem presença do orixá realmente ali Eu pelo menos senti isso Vi algumas coisas que Eu não achei que foi legal Mas é uma, uma opinião minha Eu guardo para mim Se um dia eu tiver uma oportunidade De conversar com o zelador da casa Que é uma pessoa que eu já conhecia Um tempo antes eu poderia falar e ele pode me dar ou não uma explicação de determinadas coisas, porque eu acho que é assim que nós deveríamos ter esse tipo de educação rumber nessa. Eu não entendo o porquê daquele, daquele ato, daquela situação. Eu perguntava diretamente para o zelador que está ali comandando aquela casa. Como, por exemplo, eu vi uma vestimenta que colocaram para, um, para o Iaô, que estava ali, né? além dos meninos que estavam tomando lá suas obrigações, tinha o Iaô um novo, né, um iniciado novo, que era de Obaloaê, e eu e eu e Obaluaiê tava vestido logo de início com uma vestimenta que eu não entendi. Que depois eu vou procurar saber com, uma, né, com a pessoa, por que que Obaluaiê estava com, com aquele tipo de, né, o IAO, estava com aquele tipo de roupa, né, com uma cor que não condizia com, sei lá, no meu ponto de vista. Depois quando o Orixá veio realmente vestido com a gente diz que a é roupa de gala, né, com seu, com seu azer vermelho, tudo bonitinho, parará, estava lindíssima. A roupa que, aliás, depois eu fui descobrir que quem costurou foi esse namorado desse menino, também que estava tomando obrigação, estava perfeito. Então, assim, não tem muito o que falar, é que a casa tá xoxada, não. Tanto que até o, o, o. Durante o discurso do zelador, né ele falando que hoje em dia tem muito pai de santo de internet, muita gente que fica na internet dando pitaco, opiniões. Enquanto realmente não vive dentro de uma casa de axé, dentro de um barracão de uma roça. né? E eu já havia até conversado isso com esses dias com o Jorge, que eu sinto sim a falta, a necessidade de estar dentro de uma casa de. de uma roça de santo. Não é para ficar tomando expor nem brigando com ninguém, não. Mas sabe aquela labuta que, é, que eu acho que a gente tem que passar, de estar tá limpando o banheiro, de estar varrendo um quintal, não é porque você não é bom um que você não vai fazer nada disso, mas está ali. Na presença do Orixá da casa, do Orixá dos irmãos de Santos, de todo mundo, mas é, eu não sei qual é o caminho que eu tenho, que meu Orixá me deu, e que realmente eu acabo que passo por uma casa, tomo alguma obrigação, fico lá um tempo e saio. Não sei se o defeito está em mim, ou se realmente eu não consigo me adequar, porque eu sou chato para muita coisa. Hoje em dia eu sou pior ainda, porque. Eu adquiri um pouco mais de conhecimento com pessoas que realmente são sérias dentro da religião e que me abriram os olhos para várias situações que hoje eu não concordaria estar numa casa vendo determinadas situações. Não estou falando diretamente sobre a casa que eu tomei a abregação de sete anos, nem né, Aonde lá eu recebi um posto, um cargo de babá e Nunca consegui exercê-lo, mas eu não sei como é que funciona isso, né? Um dia ainda vou sentar com o meu zelador para saber se esse cargo vai ser passado para uma outra pessoa, enfim, né? Porque não não não, não deu para mim, né? Não deu para eu seguir as diretrizes ali daquela casa. Não é uma coisa que eu fico feliz, mas eu encontrei ali no momento que eu precisei o um amparo desse meu amigo para pagar minhas obrigações e fiz o melhor que eu podia do meu coração. Para casa, para os meus irmãos, para o meu zelador, que é meu amigo, né, e principalmente para o Orixá. Mas chegou um momento que eu senti que eu tinha que me afastar para ver se eu encontrava realmente um outro rumo. E eu espero que o Mulu me dê, junto com a mãe Iamanjá, me dê um outro caminho. Eu não sei se eu quero estar numa casa de alguém, sendo filho de novo de alguém, mas aí, como diz, né, um outro amigo falou, Se eu quiser pagar 14,21, que por enquanto, por exemplo, esse meu zelador ele não, não, não tem como pagar esses 14, 21 para mim, porque ele só tem o 7 dele pago. Mas, quem sabe, aí eu precisando, ah, eu quero tomar um bori. Né? Ah, não vai ser na casa que eu estava, vai na casa do Beltrano, vou lá, pago o que tem que pagar, e tchau, tomo um bori, está tudo certo. Porque eu acho que esse vínculo não, não dá certo. Eu cheguei a um ponto, gente, que. Não é que eu não queira me adequar às doutrinas de uma, de uma casa de axé, mas eu tenho um pensamento muito diferente de várias pessoas que estão dentro da religião. E eu já tive uma conversa dessa um tempo atrás com esse meu zelador, das pessoas que frequentam. Né? E lá toca muito a mais um banda, não que eu não goste, não gostaria de aprender, mas eu sou de Candomblé, então tem umas coisas que, para mim. Não é que não faz um sentido. Eu tenho, sei lá, eu não sei lá, sei lá eu não sei explicar. Né? Tem o seu Serra Negra que vai lá e vem e dá conselhos maravilhosos, né? que é um caboclo maravilhoso. Mas eu não sei, alguma coisa para mim ali dentro faltou e vai faltar, e eu não vou conseguir suprir porque também não houve espaço para eu me posicionar. Né, de algumas situações de quando eu tentei falar alguma coisa meu zelador né, disse o barracão é meu e eu faço o que eu quero e eu como um bom filho de casa acato fico quieto que a casa não é minha mesmo com um cargo que me dá direito de opinar mas é uma questão de tipo assim eu acho que a gente não deve ficar remoendo determinadas coisas mas é só por mais uma questão de desabafo mesmo mas eu não acho correto que as pessoas elas fiquem também Esculhambando a outra religião, de outra casa e tudo mais, se ela não faz parte daquilo. eu sinto, sim, falta de estar dentro de um barracão. Não sei nem por que eu desenvolvi toda essa coisa agora aqui para falar tudo isso, mas eu acho que é para tirar mesmo esse peso de cima. Nós vamos ler mais um pouquinho aqui. Ui Ui. Zina, meu amor, boa noite. Obrigado, obrigado, meu novo filho. Ruth, meu amor, boa noite para você também. Osmar Filho, meu amor, bem-vindo. Tenho três salsichinhas que são sinistros. Ah, eu queria ter um salsichinha, gente. Rosimere Silva, meu amor. como te abençoe. Rosana Freixo, um beijo, meu amor. como te abençoe também. Obrigado por ter vindo aqui, meu amor. Obrigado, obrigado. Luiz Fernando. Boa noite, sou do Rio Grande do Sul, do culto africanista Batuque, a meia live. Ai, obrigado, querido, obrigado. Eu tenho um profundo respeito às pessoas, né? Quando eu estava lá na página do Heranças, que aliás foi hackeada, né? eu tive contato com, com alguns zeladores do Batuque e eu pude entender um pouco o que é o Batuque, que é realmente muito diferente do conceito do nosso candomblé. É, as, as, as oferendas, né, quando a gente fala dos do ebós, né, as oferendas que a gente arria até para as próprias entidades são algumas bem diferentes né, do, do, do que a gente entende como oferenda dentro do canoblé, Né, Uma delas, por exemplo, que se dá para Xangô, lá no Rio Grande do Sul, banana da terra, e todo mundo tem como né, comida para Xangô, sendo o amalaco feito com quiabo. E tem tudo, tem explicação. E é isso que eu acho que a gente tem que procurar dentro da nossa religião entender o porquê das coisas. Por que, que naquela casa age daquela forma? Por que, que, por exemplo, eu ainda não consegui ainda, é, eu ainda vou procurar quem me explique isso, mas no Rio Grande do Sul é muito normal todo mundo ser filho de Bara, ser consagrado para Bara. Né? E para a gente do Canoblé, é o, o orixá Exu. Ele está ali, ele vai ser iniciado como qualquer outro, mas o bara para a gente é o, é o Exu, que não é escravo, porque para mim não tem essa cor de escravo, sabe? Mas você assenta um bara que vai ser aquele que vai te dar caminho, e esse bara que é assentado ele não roda na cabeça da gente. Mas no Rio Grande do Sul é normal, é, né? ah, é Fulano de bara, Beltrano de bara, todo mundo é de bara. Mas a gente tem que entender porque o, por que, que o conceito do Rio Grande do Sul é assim. Eu estou falando de religião, tá? Não estou falando das pombagira ou América maluca, não, tá? Que até deve ter alguma explicação para isso com pessoas sérias, né? Mas o que, grande, o que aparece na grande mídia, né? Como tem lá uma página que se chama, inclusive, acho que é a Grande Axé, é ir lá fazer documentar, né? Entrevistar as pombagira. Aí eu acho isso demais. Mas o povo do Rio Grande do Sul, que eu tenho o maior respeito se uh, os frequentadores dessas casas acham que isso é a, é a sétima maravilha do mundo palmas para eles que eles continuem aí fazendo dessa forma mas se um dia eu for ao Rio Grande do Sul e tiver aqui numa festa dessa eu vou ficar meio assim deslocado que provavelmente nenhuma entidade minha vai chegar lá né vai se manifestar lá até porque não tem nem roupa para se comparar com essas entidades lá do Rio Grande do Sul ah, meu amor, obrigado por você estar aqui, tá bom? Um beijo enorme aí para o povo do sul, que né que os gaúchos aí, em algum momento que a televisão parou de falar, né? Que tem aí começando aí, mais, continuando aí a se reerguer após essa tragédia toda que houve, tá bom? Obrigado, Luiz Fernando, um beijo enorme para você, o Mulu, te abençoe sempre. Maria de Fátima, meu amor, muito Mutumba, um beijo, obrigado. Mãezinha, sua benção. Um beijo, meu amor. tô com saudade. poxa, minha mãe, olha, minha mãe pequena me chama para tomar uma cerveja. Mas não tem nada, não. Não tem nada, não. Tem foto delas comprometedoras. Sei lá, não tem nada. A é meu amor, homulu amo, te abençoe. Obrigado, bem-vinda. Ana Oliveira, vai, vamos lá. Pai, o senhor possivelmente tem que ter a sua casa. Ana. Vai sobrar um. Primeiro, Ana, eu vou dar uma explicação para você e para todo mundo, tá? O Mulu te abençoe sempre, meu amor. Sempre, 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 sempre. Que você tenha uma vida de prosperidade, muita saúde, caminhos abertos para você, tá, Ana Oliveira? Ana, mas eu vou te explicar o porquê que eu. Eu, eu sei que eu tenho caminho para ter casa mas eu preciso ainda é, caminhar muito, aprender muito. Eu preciso aprender e decorar, porque tudo também é uma decoreba. Eu preciso decorar cantigas. Eu preciso é, aprender e decorar, gravar na cabeça, né? Fundamentos, fuxicos, porque eu não tive nas casas todas que eu passei. Eu não tive essa oportunidade. A casa que eu fui iniciada de mãe Jacira e, e ontem, em segunda-feira, meu Zé Mandou, deixou o recado que mandou, que quando no dia do meu Odu, que eu procure minha zeladora e procure o Gugu. Se eu pudesse e tivesse também essa oportunidade, iria lá procurar o pai Ivan, que também ele fez parte dessa minha caminhada, dessa minha trajetória espiritual. Não tenho ranço de ninguém, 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 porque todas essas três pessoas tiveram momentos importantes dentro da minha vida do meu caminho espiritual mesmo que eu tenha cometido algumas falhas eles em algum momento também possam ter cometido as suas né uh, mas assim se hoje eu estou aqui com esse conceito com esse pensamento de ser um bom religioso um bom candublescista é porque eu, dentro dessas casas eu vi e aprendi um pouco só não tive a oportunidade como outros de aprender tudo né? Não foi me dado essa oportunidade. Na casa de pai Ivan, de Torodê, Lara era Efon, uma casa organizada, bem estruturada, com um monte de filhos. Né? Ele tinha lá o gênio dele, né? o, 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 o modo dele, às vezes meio grosseiro, mas ele era uma pessoa que também era muito carinhoso. Mas, é, em algum momento, aquilo, a, a, também acabei, tomando obrigação e acabei me afastando da casa. Não foi culpa de ninguém. Foi simplesmente um caminho que foi diferente. Né? De não concordar, como eu sempre falo. Eu me afasto e digo isso para as pessoas. A gente não deve ficar em algum local que não é que não seja compatível, que eu poderia continuar na casa de tanto de, de Ivan quanto na casa de pai Gustavo. Poderia ficar né, seguindo as regras que, as, que essas casas nos, me, me impunham porém é, tem certas coisas que para mim passa a ser uma violência né de eu não conseguir concordar com determinadas coisas né no caso de pai Ivan, ele nunca fez isso comigo diretamente porque também uma, uma vez eu dei um recado para ele que se ele fizesse essa louca ia ser duas loucas brigando né mas ele tinha um temperamento que estava bem hoje era bipolar né estava bem agora daqui a pouco ele estava dando uns berros lá chegando os outros burros, burro bicho idiota e eu não tenho paciência com isso Nunca tive e agora menos ainda com a idade que eu estou. Mas foi uma casa que eu tive, que eu vi muita coisa, aprendi muita coisa. Foi uma casa onde que eu tive o primeiro contato de ver um orixá com olho aberto e ele fui perguntar a explicação e ele me deu. Né? Ele me ensinou a ter carinho, aonde que eu, até hoje eu carrego de dizer, é, chamar os orixás, né? o paizinho, mãezinha, quando eu me dirijo ao orixá. Isso eu aprendi dentro de casa de Pai Van. Na casa de pai Gustavo, eu aprendi também a, a, a ter que saber olhar as outras pessoas de uma outra forma. Infelizmente, eu olhei para algumas pessoas de uma forma extremamente diferente, assim como também fui olhado extremamente diferente e não tive a oportunidade de acessar as pessoas como eu gostaria de ter acessado. Né? De como eu consigo dentro da minha página. Falar com todas as pessoas que eu não vejo que estão aí do outro lado da, do, do celular ou do computador, ou do outro lado da tela, eu não consegui fazer isso com os meus irmãos dentro da casa de Pai Gustavo. Não sei se foi. Não sei se existem culpados, né? mas, enfim. É isso. E mãezinha foi lá na casa de Pai, Pai Ivan, ele, ela. ela foi dada para mim, né? Vamos falar assim, com minha mãe pequena. Então tenho carinho também por, por Ana de Diobás. Vamos aqui. Ah, e por isso que eu não penso ter barracão, gente. Porque eu não tenho, eu tenho que caminhar muito, tem que ter muita estrutura, muito pensamento bom e outra. Dentro da minha casa seria uma coisa muito, muito restrita, muito. Eu procuraria fazer, catando um pouco de cada casa de cada segmento que eu já vi uma coisa séria. Eu não teria essas palhaçadas, essas patifarias que a gente vê hoje aí, então minha casa seria uma casa meio que vazia, porque ou ficaria do meu lado sendo meu filho de santo, aquelas pessoas que realmente, realmente querem viver a espiritualidade do orixá e até das entidades também, que obviamente, por eu ter as minhas identidades e, e, e as minhas entidades de Umbanda, também meus filhos também teriam direito a ter ali nesses né, momentos de umbanda, mas como eu aprendi cada, cada espaço específico para cada coisa, eu não admitiria que nem dentro dessa casa que eu achei interessantíssimo, né, a pessoa que cuidou dos hoje né, eu, logo de, primeiro, de primeira olhada eu vi que era uma pessoa vamos colocar assim supostamente trans, né, Tava com uma roupa com uma uma bata e tudo mais né? Tinha uns pequenos seios, estava com o pano da costa e tudo mais, tarará, tarará, Porém, o zelador da casa se dirigiu a esta pessoa como sendo. Como sendo acho que era babá, que querer. Babá, babá. Acho que some as palavras na minha cabeça. É o pai criador. E dando o nome masculino do cargo masculino. Então, isso eu acho bonito. Então, fiquei meio assim, porque a pessoa estava né, com umas roupas, como eu falei na live passada, não, não discriminando ninguém, mas a pessoa tem um cargo masculino dentro da casa, por mais que fora da casa se coloque, se posicione né, com o seu, o seu jeito feminino, mas eu, dentro da casa eu não conseguiria organizar. Mas, enfim, como eu falo, a casa não é minha, eu é só um, um ponto que eu vi. Hoje eu estou falando um monte de coisa, me perdendo mais do que eu falando, mas enfim. Vamos aqui. O Osmar falou assim. Meu velho, eu sou pai pequeno no barracão onde estou. Ano que vem estarei pagando meus sete anos. Aos, ao, ao, aos poucos estou vendo como meu zelador. Com meu zelador em parar com festas na casa. Sou a de fazer as oferendas aos orixás e dar o toque. Você acha que eu estou errado? Osmar, isso eu acho bonito, né? porque o cargo de pai pequeno é um cargo importantíssimo dentro de uma casa de axé. Né? É, como minha comadre, mãe Regina, falou, existem cargos dentro de uma casa de axé que são eternos, né? As pessoas quando elas são apontadas, são escolhidas, é, é uma coisa que demora um tempo pra, porque são cargos que são muito importantes, né? Não é uma coisa que você pode largar assim a revelia, toma aí e, e acabou. E, eu, e sendo um cargo de pai pequeno, é um, um cargo importantíssimo na, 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 na falta de um pai de santo, no momento que o pai de santo não estiver, o pai pequeno é o responsável pelaquela casa. Em, algumas, em alguns lugares, esse pai pequeno ele pode, após a partida do zelador ou da zeladora, ele ser o, o próximo da sucessão. Não necessariamente porque, primeiro, para que haja essa sucessão. Ou o pai de santo abre a boca e fala para a comunidade que ele já escolheu, ou após a morte dele, o jogo é que vai dizer quem é o escolhido. E que não necessariamente pode ser ou não pai pequeno. Mas, enfim. Mas eu acho sim que se você tem um critério do não fazer a festa, até porque hoje em dia eu estava conversando com uma outra pessoa lá no dia que eu estava na Baraqueçã, hoje em dia o canoblé está extremamente caro, extremamente caro, ao ponto de você pensar que uma pessoa que não tem recursos nenhum, ela não pode se iniciar dentro do canoblé. Porque qualquer coisa que se pense fazer na vida, está por uma faixa de 5 mil para cima. 5 mil reais é uma coisa que é muito cara, é muito caro. Uma pessoa que, que, que tem uma vida, de um trabalho, que ganha um salário mínimo que acho que é mil e 1.300, né Esse mil sei lá e é quanto. Se iniciar por candomblé, ou vai tomar uma obrigação, pelo menos, quando eu falo obrigação, né? Tomar ali um bori. Se o que, que foi? Canamblé, vai tomar uma obrigação, pelo menos, quando eu obrigação, né? Tomar ali um bori. É, eu já mandei beijo para ela. O Jorge vai mostrar aqui da Ana. É... É muito caro. Você vai tomar um bori hoje em dia, como eu já ouvi falar, ah, eu não cobro menos de 3 mil reais para dar um bori numa pessoa. Então, o é uma religião que acabou ficando cara, comercial mesmo. Infelizmente. Infelizmente. E a gente fica assim pensando... Aonde vai chegar mais isso? Então, daqui a pouco vai acabar o candomblé? porque não vai. Né, vai chegar um ponto que as pessoas não vão ter mais capacidade de se iniciar para o orixá e o orixá né, vai acabar. Vai acabar. Porque a gente vai pagando nossas obrigações, vai ficando velho de santo. a tem muita gente que acha que está ficando velho de santo, não precisa fazer uma porra nenhuma dentro do barracão. Porque você acha no direito eu sou ebome, que a sua é bom e não precisa fazer nada. Eu não vou sujar mais minha unha postiça, limpando galinha, tirando víscera de não sei o que, virando bucho. Não vou varrer chão, não vou não sei o quê, porque tem o noviço, tem o, o abian, tem o fulano para fazer isso. Tem gente que pensa assim, tá? Tem gente que pensa assim. Tem zelador que não entra no próprio quarto do próprio santo para encher a sua quartinha do seu santo. Não tira um dia do ano para dar um aceno nos próprios ibais. Conheço zeladores que são assim, Deixa tudo a cargo da Equede, a Equede sozinha, que às vezes, depende, dependendo da equede que é velha, não consegue dar conta e tem que chamar lá uma pessoa para ajudar. Filho de santo, não está indo no barracão para ficar dando assé em Ibá de pai de santo mãe de santo de ninguém, não. De Diogão de Equede, não. Cada um que sente ter o rabo lá desse jeito, dá o é dos seus ibados, cada um com o seu problema. Mas então, Osmar, eu acho sim que você deve conversar com o seu zelador. Né, se vocês acham, chegam a um critério que essas festas não são necessárias para encher o bucho dessas pessoas que só vão para falar mal, para criticar e não acrescentar nada, faça aí uma festa interna né, com os filhos da casa, com pessoas que são escolhidas a dedo. Então, assim, eu acho que você tem como essa posição de pai pequeno de ter essa conversa né, direita e boa com seu zelador. Espero que tudo corra bem. Que hoje em dia você ficar dando comida para os outros, para outros, só encher o rabo de comida e depois sair falando mal, nem vale a pena. O povo não quer nem mais comer galinha. Lima Mike Biel, meu amor, boa noite, mutumbachama Mutumba Pois é. Silmar, meu amor, boa noite, bem-vinda. Então, Silmar, olha só, é, não é só em São Paulo não, tá? Aconteceu comigo isso, apesar de que antes, né? Eu já, antes de me iniciar no Canomblé, Seu Zé já rodava na minha cabeça. Quando eu cheguei aqui em Itaguaí, que eu já estou há 30 anos aqui, 31, 31, indo para 31 anos de, aqui em Itaguaí, e mês que vem eu vou estar completando meus 27 anos de iniciado. Eu já tinha Seu Zé na minha cabeça. Aí a mãe de Santo pegou, lá deu uma coisa qualquer, porque Seu Zé sempre foi uma pessoa não bem vista pelos meus zeladores. Não sei te explicar o porquê. E aí, do nada, né? Do nada, entre aspas, né, ela foi lá, chamou, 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 veio trancar a rua, mas Seu Zé sempre foi aquele que disse que sempre traria. Abriria caminho para outras situações E eu acredito que por intermédio dele Eu cheguei em Itaguaí Para poder um dia ser iniciado Para o orixá Mas acontece também que pode ter A pessoa já ter esses caminhos né, Dessas entidades Independente se é ou não do Canoblé ou iniciado ou Da Umbanda, iniciado ou não Do Canoblé e que depois que é Iniciado pelo fato de ter alimentado o seu ori, de ter alimentado a sua energia espiritual, né, de ter alimentado a sua mediunidade, possa vir ter sim essas, essas energias né, de caboclos e tudo mais. Não acho que seja errado, não. Eu, achava, eu achei muito estranho, porque eu já tinha seu Zé, depois teve Tranca-Rua, e no meio desse tempo todo teve uma confusão lá dos dois, né, de quem que mandava mais, quem que não mandava nada, um belo dia. Quando eu acordei, o Jorge falou assim: Olha, veio um preto velho e falou que o nome dele é isso, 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 fez isso, isso, isso. Eu entrei em desespero. Eu falei: Ué, gente, mas me disseram que depois que a gente raspa, a gente não ia receber mais nada. Mas a, a espiritualidade, ela, tá, ela não é pautada naquilo que a gente quer que seja. Né? A mediunidade da gente está muito além dessa nossa compreensão. Eu não acho errado, não, tá, Silmar? Só tenho que, a gente só tem que vigiar um pouco é como essas entidades e quais são as finalidades. qual a finalidade dessas entidades estarem se fazendo presente né que por exemplo como eu acabei de citar dentro da casa do pai Gustavo se toca muito um banda né principalmente para caboclo para o povo de esquerda para o Mezerei Preiçu é... Então, muitas pessoas que estão ali, elas não são feitas no candomblé. Na casa do, Zela, do, do pai de Gustavo, tem muita gente que não é feita no candomblé. Né? Passou ali pela Umbanda, está na Umbanda e tudo mais. Mas o meu pai de santo não é de Umbanda, então ele não pode fazer várias coisas. Quem vai fazer alguma coisa seria o caboclo dele, que pegou a cabeça dele bem depois. Né? Minha falecida avó de santo, mas ela também. Era do candomblé há 300 anos, mas ela, de vez em quando, tinha lá o caboclo dela que eu não me lembro qual era o nome. O meu atual avô de santo, o Pai Valtos, tem o caboclo dele. Então não acho nada de extraordinário não, né? O, o que a gente pensa é que existe algumas alguns dogmas, algumas regras dentro do Canomblé, mas na parte da espiritualidade e da mediunidade, isso meio que não se aplica. Né? Então assim, de novo, não acho errado não, tá? Mas concordo que você possa ter, né, tua opinião, tá bom? Mas ah, vamos lá, Luiz Fernando. Já ouvi falar. Já ouvi falar, Luiz. Boa noite, Valéria. Boa noite. Então, Márcia, esse Ningila, né? Que o pessoal até a corruptela, né? Foi Gila digila, digila, bombugila e virou pombogira, né, virou não, né, acabou-se mudando a, a, o, o vocabulário, o vocábulo para poder ninjila, pombogira, né? bombogila, e aí agora tem a pomba gira. se a gente parar para pensar o que que é gira, gente, pomba para mim é pomba, né, e gira o que é pombagira que gira, né, mas enfim, vamos lá. Obrigado, mãezinha. Sua benção mais uma vez. Luciane, boa noite, meu amor. Omolute te abençoe. Gente, se eu pular alguém aqui, me perdoa, tá? Vou, vou beijo, mandar beijo para todo mundo. Daqui a pouco eu volto aqui para minha período de raciocínios, tá? Alexandre, querido, um amor, luta, te abençoe. Grande abraço para você também. Obrigado. Fernanda, meu amorzinho, sumiu, hein? Um beijo enorme para você. Boa noite. Beijo, mãe. Pois é, Benítez, é muito complicado, né, gente? Que porra, vou te falar, você fica encalacrada. Quando eu paguei minha obrigação de três anos lá na casa de pai, pai Ivan, eu tive que fazer empréstimo no banco. E lógico que na época não foi nem tão, tão absurdo, nem me lembro quanto é que foi que foi gasto. Mas o empréstimo que eu peguei no banco, sei lá, trocentos anos atrás, foi quatro mil, cinco mil reais, e eu falei da por depois eu falei, ah, não me pede um fósforo, porque durante bom tempo eu não tenho como ter dinheiro para fazer porra nenhuma no barracão. Eu acho que um dos motivos, se eu agora que eu tô lembrando disso, que eu acabei me inquizilando, eu não sei se mãe Ana tá ainda aí, quando eu cheguei na casa de pai Ivan, os horde ficavam todos dentro do ronco, né? era um quarto lá específico e tal. E depois, como foi crescendo, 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 começou a fazer os quartos de santo para fora, né, do ronco e aí foi criando cada quarto com né, o necessário e tal e o pai, o pai Ivan como um bom homem de algum adorava fazer uma obra aí construiu um segundo andar e nesse segundo andar ele foi colocando né, construindo os quartos dos orixás e tudo mais e aí entrou numa, numa pauta que ai quem tinha tantos anos tinha este tinha aquilo tinha que ter um banco assim tinha que ter um banco laçado para colocar o orixá em cima e tal e na época para mim foi muito complicado porque eu não tinha dinheiro para comprar mais banco nenhum, porque o Jorge estava encalacrado de dívida e, na época, também não estava trabalhando. Não fazia como eu faço hoje, que tenho hoje, graças a Deus, um dinheiro aqui quando eu faço consulta. E aí eu ficava lá, ajudava todo dia. Tinha um irmão de santo chegava lá com o um banquinho, colocava o santo, eu pegava, ajudava a levar o santo de todo mundo. E quando chegou a minha vez, simplesmente ninguém deu um, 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 um arrego para mim. Aí eu fiquei puto. Falei, ué, aí um dia eu fiquei puto. falei, olha, eu tô aqui todo dia. Ajudando a levar a orixá, né? E bate o orixá dos outros pra cima, e o meu ninguém faz nada, e eu não vou poder levar porque eu não tenho banco. Aí ele me deu uma resposta que eu não gostei, aí eu falei, ah, é. Beijo pra você então, fica aí. Essa porra. É caro, hein? É caro. Hoje, se você tá pensando se iniciando o Candomblé, eu falei, reveja aí sua conta bancária, porque tá fogo. Pois é, Ana, eu tô pensando em voltar pro horário de 7 horas, porque eu fico muito cansado depois, tá bom? Luciane falou assim, nossa, quando eu ia o Iaô... Quando ia o Iaô, o que mais fiz foi dar o aceno no santo do pai de santo. Gente, eu acho erradíssimo. Extremamente errado. Hoje sou extremamente contra fazer o aceno nos santos dos meus irmãos. Nos meus baixo ninguém põe a mão. Salvo minha mãe de santo. Gente... Eu não me incomodo de, por exemplo, quando do lá no pai Gustavo, e fazer isso também lá na casa de pai Ivan, não é dar ao sé em, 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 em baixo de santo de senhor ninguém, não. Mas eu ia lá, encher a quartinha do meu santo, bati o olho ali na quartinha do meu irmão, que me teve, não interessava se eu gostasse ou se eu não gostasse. Porque eu podia não gostar dele, mas que ali a quartinha e o bar representam o orixá daquela pessoa, e a eles que eu tenho que ter amor e carinho, e não pela matéria, pelo irmão de santo, eu pegava e enchia. Né? Tem muitas casas que dizem que não, deixa ficar vazia, deixa né, a quartinha ficar ferrada para a pessoa se fuder toda para vir procurar o Pai de Santo. Eu acho errado. Até não acredito nesse troço, não. tá bem? Ah, a quartinha vazia, com a, a vida da pessoa, vai ficar uma merda. Enfim. Cada um com seu conceito. Eu não acredito nisso, mas eu sempre enchi quartinha de todo mundo. Agora, dá o dá sé e dá o sé em ibá de pai de santo, mas nunca nessa vida nem, de ninguém. Não, não interessa a qualidade do pai de santo. A obrigação dele é sentar e cuidar do ibá dele. Pode ser com a ajuda do Uganda da Ekege, ou até de um filho de santo mais velho. Mas ele tem que meter a mãozinha dele, sim, cagar a mãozinha dele, sim, a mãe de santo perder as unhas postiças lá dentro do Ibá, sim, ponto final. O povo tem que parar com esse conceito que acha que é pai de santo, mãe de santo. Tem uma legião de funcionários, que é, que é Diogã, que tem que fazer tudo para eles, uma legião de, de, de empregados, que são os filhos de santo, para lavar, passar, cozinhar pra, e, e sustentar o pai de santo. Me desculpa, vai para casa casa cacete. Filho de santo está na casa de santo para louvar o orixá. Cuidado do espaço espiritual da casa. Pai de santo não tem dinheiro para comprar um arroz e o um feijão é problema dele. Passe prostituída, ao rabo lá não sei para onde. Não é feliz, santo ficar trazendo comida para ficar sustentando o pai de santo, não. Essa é a minha opinião, tá? Lógico, você quer dar um agrado, quer dar um presente pro teu pai de santo, tudo bem. Mas ainda, né? aí Ai, vem passar minha roupa, vem na faxina na minha casa, não. Se vem, vai lavar sua roupa, vai passar sua roupa, vai dar faxina na tua casa, o pai de Santo desembolsa o dinheiro como se estivesse pagando uma pessoa que trabalha com esse serviço e paga a pessoa. Não é porque é filho de santo, porque filho de santo tem que ser empregado de Pai de Santo, não. Ana, meu amor, o Mulu te abençoe, um beijo. Obrigado. Nilza, boa noite. Bem-vindo. Jordinho, querido, bem-vindo. Pois é, Jorge, na, na verdade tem muito pai de santo que não aceita a opinião de senhor ninguém, né? Nem do pai pequeno nem da mãe pequena, tem pai de santo que não aceita a é, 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 opinião nem do próprio zelador deles tu imagina a Nilza perguntou assim, pode um pai de santo de candomblé aprender não, de candomblé aprender um filho por 15 anos no axé e durante esse período a pessoa não virá em orixá nenhum desconheço isso, né? Aí a pessoa chega na umbanda e sente vibração. Então, Nilza, vamos aí essa diferença, né, de coisas. Como eu acabei de falar para outra menina, o que eu entendo, né, que eu acho que eu entendo, que quando a gente nasce, nós temos caminhos espirituais designados ou não, né? A gente pega aquela parte do, do -um, né, da parte que a gente fala do -um, né, Outro, outras, outras, outras ramificações, outras religiões, têm outros nomes sobre o Ibeorum, né? Sobre destino, karma, dharma e tudo mais. Mas nós, quando chegamos aqui na Terra, meio que já meio que foi programado lá em algum lugar que a gente estava. Qual seria o nosso caminho de aprendizado, de sofrimento, periri por duro. E eu acredito que isso funcione também do mesmo caminho para, para o caminho de Canomblé e de Umbanda, de você ter a sua mediunidade mais desenvolvida para, para as energias da Umbanda, né, da, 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 das entidades da Umbanda e a energia que vai estar mais próxima dos orixás. Agora, uma pessoa ficar 15 anos presa dentro do de corpo. Primeiro, o que que essa palavra "presa" para mim é uma coisa muito complicada, né? A impressão quando se fala isso, quando se lê isso, Nilza. O pai de santo não permitia que o cara, a pessoa saísse para canto nenhum. Ou a pessoa era extremamente dependente desse zelador, né, ou não sei, né? Porque você fica dentro de uma casa durante 15 anos e você não tem nada, você não recebe nada, que também não é, não é, não é obrigatório que ninguém receba nada, né? Mais uma vez eu falo, quando a gente é iniciado o orixá, o fato de o orixá ter que, né, se apresentar na sala no dia da festa, ou de menos, na hora que você tá lá no lelele da da, da raspou na cabeça se o bom, o bom jogo disse de, de quem é e quem não é o orixá ele pode se apresentar ou não não é obrigatoriedade para ninguém e isso não quer dizer que de novo gente, não é porque a pessoa não rodou com o santo que ela vai ser ogã ou vai ser equed entender que ogã e equed são cargos a mediunidade de desenvolver a manifestação do orixá ou de outras entidades é outro departamento o que se espera dentro do Calno Black, é todo mundo que raspa a cabeça dê orixá. Saia tem que ser obrigatório sair no orixá no dia da festa virado. E não é bem assim. Não é bem assim. Já ouvi casos, já soube de casos próximos de falar assim: fecha o olho e vai para a sala, porque é meu nome que está aqui. Quer dizer, um conceito idiota, absurdo, egocêntrico no zelador que faz uma coisa dessa. Porque o orixá, ele foi, se apresentou no jogo, ele pode se apresentar ali numa vibração na hora do que está se passando ali do labete do tudo mais, piriri, duro e resolvendo que não vai pegar a cabeça da pessoa na hora da festa. Pode acontecer. Mas e o ego? Ah, mas não apresentou. Qual é quando o zelador tem uma integridade e, e sabe o que, que ele está fazendo? Ele chega lá pro, né no, no meio do salão e avisa pro povo olha, o orixá o, a pessoa, o iaolo Vai sair acordado. Ah, porque não tem orixá, não. O orixá, o que tinha que falar, o que tinha que fazer, fez e acabou. E o orixá resolveu que não vem, e vocês vão tudo pra cá do cacete. um exemplo, não é isso, tá, gente? Mas eu acho muito mais digno você dar essa explicação para a comunidade do que ficar inventando mandar o Iaoi pra sala com o olho fechado, porque é pra dizer para os outros que tá com o orixá. Uma palhaçada. Então, assim. Nilza, a pessoa pode ter aí uma vertente muito mais forte, muito mais predominante dessas entidades de um bando do que a do Canomblé? Pode, pode. Até porque são energias extremamente diferentes. Então, de repente, o corpo da pessoa não estava preparado, o ori daquela pessoa não estava preparado para ser manifestação de um orixá, sabe? Do orixá a gente entende dentro do Canomblé, e tem ali o ori preparado, a cabeça preparada, ou a coroa preparada para poder receber qualquer outra entidade. Né? Vamos falar assim, mais branda de energia do que a do próprio Odichá, tá bom? Sim, Fátima, foi. Porque, assim, na época, todo mundo. Ah, você é Padre Santo, você é Padre Santo. Eu falei que não era. Porque, mesmo que eu tivesse tantos anos de iniciado, eu não tinha pago minha obrigação de sete anos, então eu era Iaô e aí perguntei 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 um dia eu cheguei né ó, olhei para o né, nada falei olha vou fazer vocês vocês acham que eu preciso vocês querem que eu faça tomo minha obrigação pá, entrei aqui na minha na minha página e pedi ajuda a vocês e que graças a Deus com a energia dos orixás e com com dinheiro sim de todas as pessoas que me ajudaram na época eu paguei minha obrigação de sete anos ouvem boatos, ouvem bochichos, que ah, eu não poderia ter feito isso porque era ridículo que tinha que dar meu próprio esforço gente meu esforço sempre foi de estar aqui na internet porque para mim isso também é um trabalho e pior né se for falar essa palavra não remunerado então por que, que na época eu não poderia usar tem a pessoa que eu tô aí querendo comer o fígado porque na época falou isso que eu tinha que mendigar para poder receber algum dinheiro como se a prática de pedir ajuda dentro do Canomblé, não fosse uma coisa normal. Hoje em dia está mais ainda porque você tem a internet como um veículo. Antigamente, quando não tinha internet, você fazia a sua boa lista, você passava em lojas de artigos religiosos, Chegava lá para o dono falava, olha, você pode me ceder isso, isso, um pacote de vela, isso aqui. Isso era uma prática comum. Você rodava barracão de outras pessoas para pedir ajuda a outras pessoas de outros barracões. Você pedia ajuda para seus irmãos de santo se você não tivesse condição nenhuma. E se você estivesse trabalhando, você dava o seu jeito e pagava o que você tinha que pagar. Eu paguei minha obrigação, sim, com a ajuda de um monte de gente, com um monte de seguidores de mim. E isso eu tenho gratidão, vou ter gratidão eterna. Por todas essas pessoas que fizeram esses depósitos na minha conta. E gratidão também eterna à minha vizinha, que pagou todos os meus bichos sem pedir um nada em troca para eu pagar minha obrigação. Então, assim, não, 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 não vejo isso de errado, não. Vamos aproveitar a internet, sim. Eu não estou falando isso para poder me ilindrar, me, me não. Porque é muito pelo contrário. Exatamente por essa atitude das pessoas me ajudarem, é que hoje eu procuro ser uma pessoa mais disponível às outras pessoas. De poder ajudar, porque esse foi o compromisso que eu fiz com o meu Orixá. Eu não estou na internet para ganhar dinheiro às custas dos outros. A, a revelia para encher meu rabo de cachaça, não. Ai, ai. Marcelo, querido, boa noite. Um abraço enorme para você também. Ih, meu filho, se virar de cabeça para baixo, se cair alguma coisa, deve ser minha bunda, né? Porque o resto. Vamos ver aqui o que a Ana falou. Boa noite, Alex. Boa noite, meu amor. Minha mãe é evangélica, fanática, mas está com, ó... tá com ódio da igreja dela. Pois o pastor xingou tanto a pombagira, de tudo quanto é nome, que ela acabou baixando numa mulher que estava lá, entregou os podres de todo mundo. Ai, adorei isso, hein? Aí devia ser pombagira mesmo, né? Porque lá também tem um teatro, né? tem uma falsete toda lá que tem entidade. Falou que o pastor, que bebe cerveja, entregou todos os. Os que traía suas esposas. Agora ela está aqui, lendo a Bíblia dela e não quer nem saber de igreja mais. Pois é, Ana. Religião é, é uma, é, é uma, vamos falar assim, né? Não é a palavra, não seria essa, assim, mas vamos falar. É uma instituição importantíssima na vida de toda pessoa. Existem países aí que não têm religião nenhuma, né? Só um, não não creem em nada. Mas a maior massa do planeta, todo mundo tem um pezinho de fé, né, de religiosidade e tudo mais. O problema é que o mau caratismo, o ser humano, está virando. Um... Som... Nós somos podres, nós somos carnes fedidas, sabe? Que, que, que olha para si mesmo e esquece da humanidade, esquece quem está ao seu redor. Como eu acabei de falar esse dinheiro que foi dado para mim para eu pagar minha obrigação e eu pela minha questão de educação e de caráter que eu trouxe de minha mãe e dos meus padrinhos qualquer prego que eu comprasse que eu, ah eu comprei quatro velas eu colocava as quatro tirava a foto das quatro velas e colocava a nota fiscal do lado porque eu sou desses de fazer e mostrar porque eu acho que se a pessoa está se, se preocupando em me dar uma ajuda, alguma coisa né, de financeira, para eu, eu tomar alguma atitude de alguma coisa dentro da minha vida, eu, não, eu faço não faço mais do que a minha obrigação em mostrar para elas a, a claridade para onde está indo aquele dinheiro sendo usado para quê. Eu me lembro mais ou menos que, na época, eu recebi, eu acho que, uns 3.020, 3.200 por aí, reais. Né, de ajuda de várias e várias pessoas. Houveram pessoas que me deram contribuições modestas, que para mim teve tanta importância de pessoas que me deram contribuições mais altas, né? mas teve gente que me deu contribuição assim, vou dar um exemplo, tá, gente? De chegar e tomar aí, ó, 300 reais. Outras chegavam, ah, eu, eu não sei o que, me deu 20 reais, outra me deu cinco reais, outra me deu 10 reais. Para mim, todo o dinheiro foi importante. Para mim, todas as pessoas, quem deu muito, quem deu pouco, para mim tem a mesma importância. E por causa disso, eu consegui pagar a minha obrigação de sete anos sem faltar uma fava. Uma fava dentro dos de meus embaixos. Então, eu não tem como não, não não ser grato a isso. E todas essas pessoas, pessoas essas que eu não sei se ainda continuam na minha página, algumas eu realmente não perdi, eu perdi o contato. Mas elas sempre vão estar dentro do meu coração, e meu orixá viu cada uma que fez esse gesto de, de ajuda para eu me tornar hoje em dia um ebone. E por que eu não vou retribuir essas pessoas que não são essas específicas, outras? Porque é isso que eu falo que a gente tem que ter dentro da nossa, nossa religião. Não é só lá para debunda se vestir maravilhosamente bem, porque isso tudo para mim é palhaçada. Palhaçada não, tem o seu conceito de traje e costumes, tá? Mas como eu falei da outra coisa, e sem recalque de ninguém, e sem estar dizendo que quem recebe conglaturaço, conglaturaço, é, diplomas, é, congratulações, não sei o que, parará, parará, que está errado não. Vai receber um monte de papel, um monte de honras de causa, um monte de certificado de não sei de quê, pendura tudo na parede, está ótimo, cada um faz o que quer. Eu só recebi um papel no dia que eu... Um troço ali qualquer, quando eu fiz lá o lançamento do meu livro, que já estava, devia estar embutido também esse troço, não estou falando mal da editora, mas é tipo assim, está ali, não pendurei nada aqui, enfim. Mas tem gente que faz questão, quer mostrar e tudo mais, mas é que eu vou tornar a falar. No dia que eu morrer, a minha preocupação, ou de quem estiver vivo, é de onde que vai vir o dinheiro para fazer o meu achachê, porque papel não vai resolver nada. Porque meu orixá ele não vive de papel, ele não vive de honrarias, ele vive de eu honrar o meu orixá. E a honra que eu tenho que dar para os meus orixás, para todos os embaixos que eu tenho aqui dentro da minha casa, é procurar ser uma pessoa melhor a cada dia. Às vezes eu não posso ser melhor para mim mesmo, mas quando eu saio na rua, eu procuro ser adequado com pessoas. É, eu sou uma pessoa extremamente irritável, sabe? Eu paro numa fila de alguma coisa, eu já quero sair dando voador em todo mundo. Mas aí eu lembro que eu sou feito de orixá e aí eu tenho que às vezes segurar para não voar no pescoço de alguém mas eu não sou uma pessoa maravilhosa não não bato em ninguém não faço uma cumba para senhor ninguém mas eu tenho meus rompantes mas aí eu lembro na hora que eu estou enfurecido que eu tenho o orixá e o compromisso que eu fiz com ele é de procurar ser uma pessoa melhor no mundo às vezes eu fico aqui com depressão fico mal querendo sabe Mastigando um monte de coisa aí, porque eu poderia ter falado mais, eu poderia ter me defendido mais, mas às vezes eu penso assim, às vezes a defesa não precisa ser nossa. Esse dia que eu fui lá para o Coisa, eu queria dar umas porradas na cara do um tio de santo meu, porque é um viado treteiro que tem mania de querer ficar me diminuindo. Só que essa palhaçada vai acabar e para mim já acabou, porque primeiro, eu não sou viadinho novo, tenho 57 anos na cara e ele vai ter querendo ou não querendo, vai ter que respeitar a minha idade de santo, porque eu respeito a idade de santo dele, então, para mim, como eu falei em umas lives passadas, eu parei de querer me encaixar nas outras pessoas. Eu sou desse jeito. Hoje, eu procuro manter uma integridade dentro da minha vida, né, de um humor ou de respeitabilidade dos outros, pela, pela, pelo compromisso que eu fiz com o meu orixá, que eu deveria ter, fido, ter feito isso quando eu fui iniciado, e não fiz. Que eu deveria ter seguido o caminho e que foi ali na casa de pai Ivan de Torodê que eu dei os primeiros passos de responsabilidade junto a meu Orixá. Que eu falei para ele: não vou dar na cara desse viado porque eu estou aqui por causa do senhor e não por causa dele. E é assim que as pessoas deveriam pensar. Que nós não estamos dentro de um barracão para ficar idolatrando pai de santo famoso, irmão de santo famoso, a casa famosa, não. Nós estamos ali para reverenciar o Orixá. Porque a fama de todo mundo um dia vai acabar. E na hora que todo mundo morrer, vai todo mundo pro meu buraco, a roupa cara vai estragar, mas o orixá vem descalço para mostrar para todo mundo que ele tem humildade. Apesar de que o povo tá querendo transformar o orixá como se fosse desfile, né, do Paco Rabanne, né? Mas é isso. Tá certo, marca essa pombageira. E fala aí de novo para sua mãe, Ana. A fé dela tem que ser inabalável. Se ela acredita no, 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 em Jesus, se ela acredita nos preceitos da Bíblia, que ela faça o melhor a cada dia na vida dela. E de preferência na vida dos outros também, né? Essa é a função da religião, Maria, meu amor, manda um beijo enorme para o pai Yogan e para você, uma benção para você e para tá, um, o pai. O Mulu abençoe, e a manjá abençoe vocês sempre, tá bom? Marcos, querido, mutumba Mutumbá. Gente, perdão, que eu acho que não vai dar para eu ler um monte de coisa aqui, tá? Mas deixa eu ler aqui dois mano. <laughs> Mas, Ana, ver que esse negócio vamos ver, hein, não, hein? Te encontrar lá na casa do outro vai ver só, Vou te dar um coiol, você me vira, a gente se vira e sai todo mundo virado para tomar uma cervejinha. Tereza, meu amor, Mucuyu Nazambi. Gente, vamos ver se eu consigo ler mais alguma coisa? Está vendo, Fátima? É assim. Mas é isso, Tereza. Sabe o que? As pessoas elas querem ver o Orixá na sala. De qualquer jeito. De qualquer jeito. E não é, mãe menininha do cantuá. O que eu já li, o que eu fui procurar saber um pouco, também não sou grande historiador, mas eu acho que o orixá dela pegou a cabeça dela duas vezes só. E, não era, e todo mundo falava que era Herecede, não era. Inclusive, disse que o orixá passou na cabeça dela um pouco antes dela falecer, antes dela fazer a passagem. Não vai muito longe, quer dizer, não tem a ver com o orixá. Meu compadre Narciso, todo ano tem o boi de Marabó. Acho que já está no décimo primeiro, alguma coisa assim, se eu não me engano, décimo ou décimo primeiro. Ele recebe todo ano o boi para dar para Marabô dele. Ele não vira com Marabó, não vira com Exu nenhum. Ele só vira com Logão e, se eu não me engano, com iansã se eu não me engano. e só. Mas se fossem essas bichas, nossa, elas iam arrombar Marabó de qualquer jeito. Elas iam dar pinta, dar close com Marabó e dar logo com Marabó, né? Hum. Pois é. E aí a pessoa que não faz santo, aí vai dizer assim: "A pessoa não dá, não dá caminho". Eu ficava na época pensando assim: "Gente, se eu não tenho dinheiro, como é que eu vou fazer o santo?". Ah, mas você tá sem dinheiro porque o orixá está te cobrando, porque você tá nessa pindaíba, porque você precisa fazer santo. Aí eu entrava naquela lógica, né, naquela roda viciosa. Se eu não tenho, se eu não tenho dinheiro é porque o orixá tá me cobrando. Mas Para eu me iniciar para o orixá, eu preciso de dinheiro. Como é que faz? Eu não podia roubar e prostituir não dava. Eu, quando fui iniciado, foi como fala por aí, né? Na misericórdia. Um deu uma coisa, outro deu outra coisa. Colocou lá o Ibar, montou lá uns dois ou três Ibar, não me lembro direito agora. Aí eu não sei quem deu a roupa de Obaluaê, o outro deu não sei que, O Jorge correu atrás para levar comida para ter comida para eu comer, né? Durante o tempo que eu estava recolhido, não sei quem deu isso, e é isso. Hoje em dia. Por isso que está acontecendo. O povo vai lá, faz um empréstimo, arruma o dinheiro do cacete, paga lá para o Pai de Santo lá 10 mil, 20 mil, 50 mil reais. O pai de Santo é obrigado a se, a se, a se, se prostituir, porque o filho de santo quer. Que o cara fala assim: ah, eu estou pagando, então eu quero isso, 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 isso. Se vira, pai de santo, se lasca. Eu tô, tô, sou rica, eu quero que você se vire. Meu deixava sair voando, eu quero a melhor comida, eu quero isso. Não sei o que. O Iaô faz isso, porque ele está pagando. Andréia Luiza meu amor, Calofé Lorum Ana Cláudia um beijo meu amor bença. Chegou atrasada não Carlinha eu que cheguei cedo. Que bom Ana que bom. Roberta meu amor o molho te abençoe. Ai gente eu acho que você olha se eu pulei alguém pelo amor de Deus hein. Gente, então, já falamos um pouquinho, né? Já me, me desabafei. E mais uma vez eu sempre vou dizer para vocês, gente, eu tenho. Não é que eu tenho que pedir desculpa, eu só peço desculpa quando eu acho que eu, que eu passei algum limite. Mas eu sempre vou dizer e sempre digo que são as minhas opiniões. É o meu jeito de pensar, é o meu jeito de ver, de me posicionar perante a vida. Eu, eu sempre espero e desejo que vocês, que são meus seguidores, que não, não achem que eu seja o supra sumo da religião, porque estou longe, milênios de ser. Mas eu também não sou esse povo que vocês veem nas internet da vida fazendo essas presepadas, colocando, expondo o sagrado como expõe, né? de outros que não estão se expondo fazer um monte de merda e aí... Quero falar uma coisa aqui rapidinho, porque não vai dar tempo de fazer as outras coisas que eu escrevi, né? Está é, chegando, gente, hoje é dia 30, né? Amanhã é dia 31, está chegando o dia de finados. É uma época que os macumbeiros. Vou jogar até papel fora que eu vou encerrar mais ou menos o assunto hoje, que seria com isso. Que os macumbeiros não sei porque cargas d'água. Esse povo que se diz de candomblé, Está tudo aí lotando as lojas para comprar coisa para aproveitar dia primeiro, para fazer uma porrada de feitiço. O cemitério fica lotado de gente fazendo merda. E se eu não me engano, tá completado agora um ano daquele do falecimento do um zelador que morava aqui perto de casa, que né, virou notícia aqui no Rio de Janeiro, porque tomou olha, lá uma machadada, uma porrada lá na cabeça, que abriu a cabeça dele. E vou falar por alto relembrar mais ou menos a história. É uma pessoa que todo todo ano Próximo ao dia, né, dia primeiro, dia dos finados, ele ia lá para o cemitério junto lá com sei lá com quem para trabalhar com a pombagira. Aí pegava a cabeça disso, pegava a cabeça daquilo, de porco, de não sei de quê, colocava o nome de todo mundo, colocava explodia, colocava não sei que, dava facada, dava tesourada, dava machadada na cabeça do porco, colocava dinamite, explodia tudo para acabar com os inimigos. Que eu não consigo entender de onde que esse povo consegue ter tanto inimigo. Mas é uma presepada que muito zelador de santo de Canomblé faz para dizer que eles têm poder sobrenatural. E tudo isso se escondendo atrás de, de uma entidade de e de não sei de quê. E aconteceu o fato que teve lá um merdelê total de não sei o quê, tanto da porrada lá na cabeça do tal do porco para acabar com a vida de todo mundo, que infelizmente acabou acontecendo com ele, que arrumou uma briga com o tal do pai de santo que era amigo dele e que foi partiu para cima do pai de Santos os, os filhos de Santos foi defender o pai de Santos do lado deu uma marretada e, e, e a pessoa morreu então vocês que acham que dia primeiro dia de todos os Santos é um dia de fazer maldade é um dia de fazer coisa ruim os portais estão abertos para tudo na, na no México é bonito o tratamento que eles dão nos dias dos mortos. Eles vão para os cemitérios para agradecer, para louvar, para cultuar os seus ancestrais, seus parentes que já faleceram. Faz uma grande festa com alegria, com muita comida, né? as comidas que, que, que o falecido gostava, com as bebidas que o falecido gostava. Então, ali é um, é um clima de alegria e de felicidade. A porcaria dos macumbeiros, eles querem fazer maldade, vão aproveitar para destruir a vida de Beltrano, Ciclano, não sei o quê. Isso, para mim, não são zeladores, não são representantes de orixá. Não são. Para isso, já tem os quimbandeiros, né? o povo lá do, dos satanistas, os cambaquatos, que vão aproveitar essa data para fazer, sei lá, o bem o quê. Eu parto do princípio do seguinte: se nós somos pessoas que cultuamos entidades, ah, mas eu, eu faço porque minha pomba gira... Exu e Pombagira não vem em terra para encher o cu de cachaça, nem fumar e só fazer maldade. Essas entidades elas vão trabalhar no nível daquele que o médium é. Se o médium é uma pessoa mesquinha, pequena, tosca, podre, sem espírito de nada, sem espírito de comunidade, sem espírito de, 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 de temperamento bom essas entidades vão ser iguais a eles. Ou pior, não vão receber realmente essas entidades, vão receber uns cumburucuns, troço ruim, para dizer que são as entidades. Porque, gente, obsessor pode chegar e falar que é o Chico Xavier. Por que que não vai dizer que, que ah, eu sou um gira tal, sou um eixo tal, sou um preto velho tal? Vem e vai falar o que bem quiser. São espíritos sem luz que se, se acomodam, se acoplam na cabeça dessa gentinha que não tem porra nenhuma é uma gente uma cambada de gente de rabo sujo que, que se vale da religião para colocar terror nos outros medo nos outros como eu vejo por aí ai pelo amor de Deus não vou falar com aquele pai de Santo não quero briga com ele porque a bicha faz cada vodu que vodu que voodoo? você acha que hoje em dia alguém tem uma capacidade realmente energética de fazer uma uma grande maldade que tem um telefone privado do capeta não tem gente você acha que essas bichas maluca que se fantasia de pombageira aí, que fica aí fazendo palhaçada com cabeça de crânio que deveria ser preso? Se essas porra entra dentro do cemitério para roubar túmulo dos outros, Isso é crime, gente. É crime. Você acha que essas pragas tem capacidade de fazer alguma coisa? Não tem. Então vocês tomem cuidado, porque é uma época de uma energia que realmente os portais estão abertos. Mesmo que, ai, mas eu não sou, não sei o lá, os portais estão abertos, os espíritos das pessoas que já desencarnaram, elas vão estar mais ali, vibrantes. Então, se você acha que alguma coisa pode... Né? Ah, mas então aí é nessa época que vão fazer vão fazer queimação. Para de ficar achando que o outro tem o poder de acender uma vela, queimar teu anjo de guarda ou queimar você. Você tem que ter prioridade de saber que você também é uma pessoa que tem luz dentro de você. Agora, se você quer viver na maca, né? achando que sempre alguém está te queimando, nossa, que eu até fico pensando assim, porra, a pessoa tem que ser uma pessoa muito maravilhosa para todo mundo querer queimar ela, né? Você vê essa fulana aí que deve, no mínimo, deve ir para a porta do, São, do Ricardo de ela ou ir lá, lá para São Paulo. Eles gostam de ficar na frente do cemitério. Conselho de xixi otan para vocês? Se vocês acharem que vocês precisam de um fortalecimento a mais, antes do dia primeiro, antes de meia-noite do dia primeiro, faz aí um banho de oágone, faz um banho de ervas bom. Né, banho de ervas com ervas mais fresquinhas. Quando eu falo fresquinhas, ervas é, é, é mais frias. Né? Toma ali um tapete de Oxalá, no bolo do Pararão, né, as ervas de Oxalá ali, faz uma, uma, um banho. Toma banho de Oajo, né? ai Não tem nada disso aqui. Toma um banho com água de coco, água de arroz. Sabe, se prepara, vai ali, ai ah, não sei o que, põe um copo d'água simples, são anjo de guarda, ah, mas eu sou do canoblé, põe um copo d'água, cacete, não vai morrer. Toma um copo d'água ali, acende uma vela de sete dias, para você transitar nesse período, para que nada te incomode. Você que tem seus captiços aí, seu não sei o quê, acende ali uma vela simples para eles. Olha, me dê proteção. Além do normal no dia de hoje, né? que essas energias, essas, algumas energias que possam estar vagando pela terra e procurando uma pessoa mais enfraquecida, me dê esse poder, me dê essa força para poder enfrentar esses inimigos. É isso que a gente tem que fazer. Não é ficar acendendo vela preta de cabeça para baixo para destruir, colocar lá o nome do caldeirão, o nome de um monte de inimigo. Eu quero entender como é que tem muita gente que consegue ter tanto inimigo, gente. Tanto inimigo. Parece partido político, sabe? Quando se fala que alguma, alguma tragédia que aconteceu, ah, porque lá, era filho do Lula. Aí o outro lá grita e fala assim, ah, porque não sei o quê, é por causa do Bolsonaro. Gente, esquece esses dois. Deixa o anjo de guarda deles em paz. Vocês têm que parar com essas brigas políticas e, e ver como o que, que você, como cidadão, está fazendo para a comunidade. Sabe? Para a sociedade no geral. E dentro da espiritualidade também. Para de ficar perdendo o tempo, de ficar queimando, de ficar fazendo amarração, gente. Olhem para você, olhem para o interior de vocês, procurem saber o que que o, o orixá de vocês, o que, que a entidade de vocês, seja Pombagira, seu o Exu, seu, o que que sei que você carrega aí, que você vire na cabeça de vocês, o que que ela pode te dar de ajuda de aprimoramento na vida de vocês. Porque se não tiver nada e vocês aproveitarem o dia dos mortos para fazer merda, vocês vão continuar na merda. Conselho de Titi Otan. O outro tanto fez, tanto fez, que entrou, encontrou o caminho dele. Infelizmente, gente, foi uma coisa que realmente mexeu muito comigo, me chocou. Eu fiquei durante semanas pensando muito nesse assunto. Uma pessoa que sempre se dedicava aí lá para dentro do cemitério com uma cabeça de um porco para ficar fazendo maldade, colocando o nome de todo mundo, dando machadada, facada, explodindo, não sei o quê, e a pessoa morrer do jeito que morreu com a porrada na cabeça. Então, as coisas que eu te falo, a espiritualidade, Orixá não machuca ninguém, mas a espiritualidade tem o Dharma e tem o Karma. O, o, o Karma é aquilo que você não tem como modificar muito, sabe? Isso vem dos indianos, né, da filosofia indiana, do culto indiano. O Karma é aquilo que você tem na sua vida de aprimoramento. O Dharma é aquilo que você pode passar durante um tempo e depois aquilo pode se mudar. O Karma não muda, o Dharma sim. Tá? Karma. E Dharma. O Dharma você tem a possibilidade de mudar. O karma é aquilo que foi estabelecido para a tua vida. Então não procure no dia primeiro ficar fazendo merda, não. Vai para o seu Halloween, se divirta, porque é uma, é uma festa que ficou né, popular nos Estados Unidos e agora chegou no Brasil. E aí os evangélicos querem é a festa do capeta. Não tem nada de capeta, gente. É uma festa uma fantasia. Eu, hein? Carnaval todo mundo se... se as, mas gariranha, mulher feia pra cacete, coloca aquelas roupinhas de, de, de diabinha. Eu falo, pô, se o diabo é assim, puta merda, hein? Mas vamos lá, gente. Mandar os últimos beijinhos, que eu também daqui a pouco vou cantar para subir. Vambora aqui. Vambora aqui, que é para não perder aqui o povo. Ai, ai, vamos lá. O que, é que o Marcos falou? é assim que você vazia santo. Principal e, funa... Principal e fundamental famoso Omolúcia, iam com o Saberji. em busca de tão bem-vinda ajuda. Pois é, eu fiz isso, tá? Eu fui lá pro Mercadão de Madureira com, uma, com, uma, com balaiozinho, enchi de pipoca. Lógico, né, gente? A gente tem que usar da medida do que dá, né? Preparei as pipocas todas aqui em casa, coloquei tudo condicionado dentro dos saquinhos plásticos. Quando eu cheguei lá, abri o saquinho plástico, enchi lá a, a... Como é que fala, gente? Esqueci o troço lá. O bagulho... Tinha uma imagenzinha de Obaloaê de ali, e aí eu fui lá dentro do, do Mercadão de Madureira, tinha um que veio e colocou um, tanto, tudo tanto. Teve um, uma hora lá que até eu não vi isso. O cara, o Jorge falou que um cara veio, com, acho que uma nota de 50 reais, alguma coisa assim, colocou lá e saiu logo em coisa. Porque a gente recebe, né? No Sabergé a gente pega. Quando alguém te dá alguma... Algum... É uma troca, que a gente fala que a gente não recebe dinheiro, a gente faz uma troca. A pessoa te dá uma contia você pega um punhado daquela pipoca que está ali dentro daquele balaio. E você entrega para a pessoa, que a pessoa pode levar para casa, ela pode passar no corpo, ela pode comer, porque é uma troca que está se fazendo. E muitas casas, o sabejé não é só para isso. O sabejé é também feito para que ah, vai ter uma festa, alguma coisa, a gente vai para a rua para poder angariar fundos, para pagar uma obrigação, para pagar uma determinada festa. Hoje em dia o pessoal está né, mudando um pouco o conceito, está fazendo rifa, que eu também acho legal, mas Na época não tinha nada para rifar e foi o que eu fiz, foi para lá e mostrar minha cara e pedir ajuda. Obrigado, Marcos, pelo seu pelo seu carinho, tá? Obrigado mesmo. Obrigado mesmo de coração. Marcos, caldo meu amor. O Mulu te abençoe. Obrigado, meu amor. Obrigado. Obrigado, obrigado. Ai, eu fico muito contente quando eu, quando eu leio isso, tá querido. Obrigado mesmo de coração. Ai, o Marco fazendo comprinha no mercado aqui, ó. Cláudia falou assim, a, linha, a Ana Cláudia falou assim. Pois é. A gente que é de Canomblé não deveria ir nem pro cemitério realmente nessa época, não. Deixa quieto. Neto querido, boa noite, Amulú te abençoe. Paz, oh, paizinho, bença. a que nos abençoe sempre, pai. É isso mesmo, pai. Mas não custa nada a gente colocar uma, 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 uma vela acesa, né? Ai, Kumad! Boa noite, bem-vindo. eu estou esperando, hein? Tereza Cristina, meu amor, o te abençoe sempre. Sempre, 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 sempre. Sexto balaio, é isso mesmo. Eu esqueço o nome das coisas, gente. <laughs> Ei! Então, gente, minha dica aí para o dia primeiro de vocês. Ah, vai ter festa de Exu, vai ter isso, vai, gente, mas vá com o coração limpo, vá com o coração é, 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 pensando que as suas entidades possam, possam e devem fazer um serviço bom para o coletivo, que né? se você tem aí um Exu, uma pombagira, que ele não fique sendo só o seu guardião, mas peça para que esses seus guardiões né, vão lá afastar. É, é, pessoas que não devem estar no caminho de vocês, né? Se tiver algum pensamento negativo, alguma energia negativa, eles pelo poder que eles estão, eles têm, e dependendo do nível de cada entidade, né, que leve para distante, que não não chegue até você, se não for do seu merecimento, mas como um, um religioso, né, como pessoa religiosa, pessoa de Calumbé, pessoa que trabalha com entidades da umbanda. Mas agora, para o geral, né? vamos mentalizar coisas boas. Né? Vamos pensar nesse dia primeiro, nas pessoas que foram antes da gente, né? dos nossos parentes é, é, sanguíneos, que em algum momento nós tivemos contato, né? Alguma, em algum momento aprendemos com eles. Vamos aí desejar caminhos abertos, caminhos de, de, de luz para as pessoas que tiveram mortes sofridas, que tiveram mortes. É, é, desnecessárias né como eu falei esse rapaz teve esse, esse fim muito triste e me mexeu muito né porque por mais que ele tivesse alguns comportamentos que na grande geral não eram legais mas eu acho que ninguém merece ter uma morte tão violenta né E dentro da nossa religião de Candomblé essas mortes elas são meio estranhas até na hora de se fazer os rituais fúnebres né de tão agressivo que foi que são então vamos nesse momento pensar nas pessoas que, que foram vivas né, que foram amigas e até para aquelas pessoas que, fi, que foram inimigas nossas, vamos fazer o contrário do que a maioria das pessoas fazem, que é desejar a mimar que vai para o quinto dos infernos, não, vamos desejar que essas almas, que todo mundo manda para o quinto dos infernos, que vai sentar no colo do capeta, como diz aí os evangélicos, que essas, que essas almas perturbadas, que elas encontrem uma luz, né, um descanso para que elas não voltem é, é, Para perturbar ninguém. Né? Essa é a função do religioso. Desejar que todas as pessoas, por mais malefícios que tenha feito durante a vida, que elas possam ter o espírito elevado, né? que saiam lá, do, como a gente viu naquele filme do Nosso Lar, que elas possam sair lá do umbral, daquele lugar horroroso de sofrimento. É o desejo que eu tenho de verdade, gente. Que eu gostaria, por isso que eu falo para muitas pessoas que acho que eu sempre, né, os meus amigos próximos, amigos não, que eu tenho pouquíssimos, tá? Se eu contar, sobra até dedo na mão, mas as pessoas que realmente eu me relaciono hoje em dia, que eu fico próximo, e que são carinhosas comigo, e eu estou sempre brincando, porque se Deus me deu esse dom de levar a brincadeira, né, divertimento, às vezes é meio sádico que eu sou, sádico e ácido, né, mas eu procuro não. Eu sempre estou brincando porque eu acho, eu fico feliz quando alguém está rindo comigo ou de mim, porque o sorriso ele afasta as coisas negativas. E eu detesto gente chata, já basta eu. então é isso, tá? Desejo que vocês tenham aí um dia do, de todos os Santos, né, dia primeiro, que seja um dia não pesado, um dia de pensar, de refletir, porque a morte vai chegar para todos nós, tá? Não faz a bobinha não, tá bom? Adriana, meu amor, não tem problema, depois você assiste, tá bom? Omulu te abençoe, Mucuyu Nazambi. Vou colocar aqui as últimas coisinhas, tá? As redes sociais passando aí para vocês. Ai. E telefonezinho da página. Para compra de livros, tá? Tem vários PDFs. Quem quiser comprar o livro também, que eu fui com o autor, tá? Filhos do Rei, tá disponível também. É, Para quem quiser fazer marcação de consulta, tem horários ainda disponíveis também, tá bom? Como eu avisei na semana anterior ao meu ODU e na semana do meu ODU, que vai ser o dia 22 de novembro, farei consultas a 50 reais Por enquanto, até lá, os preços continuam sendo. Não sei se eu aumentei para 130 ou 140 reais, uma coisa assim. Mas a mensagem automática está lá, tá bom? Mas lembrando que eu tenho horários de, meio, de meia hora, meia hora, 40 minutos, e de uma hora, uma hora e dez, tá bom? Então vocês fiquem à vontade, se vocês acham que o problema de vocês é gigantesco, né? mas eu também procuro não ultrapassar né, os horários, porque às vezes eu tenho. Eu tento marcar uma consulta próxima da outra, até meu prêmio não ficar o dia inteiro sentado, tá bom? Mas independente disso, se vocês quiserem mandar uma mensagem, né? Agradecendo, ou me dando alguma dica, ou me dando até um esporro, o zap é o mesmo que tá aqui, tá bom? Para tudo. Para um aconselhamento, para uma discussão saudável. Ai, quero, tô rica hoje, quero mandar um pix para você, Alex. Como é que eu faço? O zap é o mesmo, tá? Vamos fazer a bobinha, não? Ajudar o Titi Otã aqui também a pagar as contas, tá bom? Então, desde já agradecendo vocês, meu amor. Mãe Regina, com certeza está. Mas com certeza absoluta. Mãe Regina aqui é minha comadre, tá? Desculpa, meu amor. Eu tenho alguns comadres e compadres, tá? Cheguei agora na fila do pão, mas, meu amor. E ela e alguns outros viram o que muita gente não consegue ver. Mas aí, meu filho, se eles têm o Steve Wonder no olho deles, ó, não conseguem enxergar quem eu sou, o problema não está em mim, está em quem não vê. É isso, tchau e beijo. Eu não estou nem aí, louca. Meus amores, beijo, beijo, beijo. Até a próxima semana. Que Oxalá abençoe a cada um de vocês, que meu pai Omulu traga saúde, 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 que mãe Emanjá dê cabeça boa, Exu esteja no caminho, trilhando junto com o pai Ogum, abrindo o caminho de vocês, para que vocês tenham de merecimento o sustento o dinheiro, o trabalho honesto, que não falte comida na, na mesa de vocês, de que as potências de todos os orixás atuem sempre com vocês, no coração de vocês, e que vocês sejam pessoas cada dia melhores para que Deus possa fazer o serviço que Ele pediu para gente, tá bom? Beijo, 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 meus amores. Obrigado a todos vocês com amor e carinho que vocês mandam para mim. Eu desejo o dobro para você, o triplo, né? Porque eu sou enjoado. O triplo para vocês, tá bom? Gente, olha aqui, a bicha tá. <laughs> Ai, viado! Foi no candomblé, pessoal com a orelhinha. Hoje eu nasci com a orelha aqui, ó, meu amor. Sou a orelha, tá, querida? Sou... Eu sou de, de Oriçabora, Aqui é só uma orelha. Tá, querida! <laughs> Ai, parece um cifre, viado! A gente que tem esse cabelo liso, natural. <laughs> Ai, jogar o cabelo, a louca, Ai, meus amores, sou pintosa mesmo! Mas respeito é bom e eu gosto, tá bom? Meus amores, beijo, beijo, beijo. Até quarta-feira que vem. E quando eu passar lá na Baraquessan, viado, a imagem é uma desse tamanho. Acho que é da dona Mulambo que eu vou pegar, não tenho certeza não. Mas se eu pegar, vocês vão ver, a gente vai fazer um lelê. lê tá bom? Ai, meu Deus do céu! Ah, Pera aí que já viu uma fofoca aqui. Ah, deixa eu te contar. Vou... Olha Benise, meu amor, que o molu te dê caminhos maravilhosos, que você se inicie com muita alegria, com muita felicidade, com muito axé, com muita luz. Saiba Benise, que papai é maravilhoso, é o dono da terra, mas principalmente o senhor da simplicidade. Seja simples. Ande devagar, aprenda, sempre. Que o mais importante dentro da nossa vida são os amigos que nos amam, mas principalmente a com quem a gente anda e com quem a gente cuida. E nossos orixás são sempre os nossos melhores mentores, os nossos melhores companheiros, os nossos melhores pais. Mas, lógico, vamos amar nossos pais materiais, né, nossos amigos, aquelas pessoas que nos dão aquele empurrão satisfatório para o nosso crescimento. Meu amor, que você tenha um inicia... uma iniciação maravilhosa. Vai passar por muita coisa, ansiedade, mas isso faz parte. Mas que desejo que Pai Omulu te abençoe sempre, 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 sempre. Mônica de Oiá, meu amor, Omulu te abençoe sempre. Um beijo enorme. Obrigado, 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 obrigado. Quarta-feira a gente se encontra, gente. Beijo, beijo. Eu vou me despedindo aqui, hein? Beijo. Fica todo mundo na paz e tranquilidade, meus amores. Obrigado pelo carinho, pelo amor de vocês. Fui!